Olá pessoal, muita paz, muita luz a todos. Qual é a verdadeira origem do taoísmo chinês? Onde surgiu o taoísmo? Né? Qual na verdade é o verdadeiro segredo dos mosteiros chineses? Né? Os mosteiros de Wudang, lá nas montanhas da na região central da China, o mosteiro de Shaolin, tão famoso né? o Kung Fu de Shaolin, né? Por que, que na verdade, a maior parte do conceito de Shaolin veio nas artes marciais e não na filosofia budista? Não no grande processo de iluminação dos monges chineses, não é verdade? Muito bem, todos vocês devem ter assistido né, o Marco Polo, aquele seriado da Netflix com o famoso Sem Olhos. Né, aquele Sem Olhos é um monge taoísta. Você vê que o monge taoísta ele tem cabelo, tudo ele não é careca, não raspa a sua cabeça. São tradições diferentes, né? Então nas tradições, vamos assim dizer, chinesas, a cultura mais antiga na China é o taoísmo chinês. Ele tem uma origem há milhares de anos de antes de Cristo. A, a, a cosmologia taoísta, ela tem uma origem anterior até à escrita chinesa, para vocês terem uma ideia. Né? lá no início, lá, coisa de 5 mil anos atrás né? os chineses desenvolve o famoso conceito do yin e do yang né? aquele conceito dos tracinhos usados do, que nós chamamos de pakua né? os trigramas, os hexagramas né? eles, eles montam todo um processo cosmológico através de um pensamento da observação da natureza dual. Né? Então, todos vocês devem se lembrar, já devem ter visto né, o famoso símbolo, né, aquele símbolo né, do taoísmo, que é um símbolo mais moderno, ele não é tão antigo. Lá no início, no princípio de tudo, eles simplesmente têm uma ideia de uma energia primordial que eles chamam de Tai-Ti, né, do grande Ti. E aí eles dão a ideia da, da, desse grande Ti. Se manifesta em duas forças né? que eles simbolizam por esses traços aqui: um traço cheio e um traço interrompido. Este seria a energia Yang e essa a energia Yin. Então, essas são as primeiras formas de pensamento taoísta né? que, que vai ser né? uh, interpretada pela chamada cosmogonia ou cosmologia, vamos assim dizer, do pensamento taoísta sobre a origem de todas as coisas no universo, como todas as coisas parte de uma essência primordial que é o Grande Ti, né, e manifesta-se em duas formas, né. É interessante que esses conhecimentos, eles uh, vêm até a China moderna. Nós temos antes de Cristo, por exemplo, o grande filósofo Lao Tse, né. Temos o grande filósofo Xuanzo, também antes de Cristo, século IV. Né? Ah, no século VI, antes de Cristo, nós temos o, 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 aquilo que eu falei, o Lao Tse, né? que é contemporâneo de Buda. Né? Buda também é do século VI, antes de Cristo. Então, veja bem, mil anos depois da morte do Buda, praticamente no século V, né? depois de Cristo, o budismo chinês e hindu ele migra para a China. Ele migra para a China e se instala no mosteiro de Shaolin, tá ok? Então, nesse mosteiro de Shaolin vai haver uma fusão, presta atenção. Olha que interessante. Vai ocorrer uma fusão entre essa nova corrente de pensamento budista que estava chegando na China com esse conhecimento taoísta antigo. Dessa fusão dessas duas escolas de pensamento esotérica surge uma escola chamada Escola Shang, ou Budismo Shang, tipicamente chinês, onde neste Budismo Shang existe a ferramenta das artes marciais, a ferramenta do Kung Fu aplicada ao treinamento do desenvolvimento do discípulo rumo à transcendência e à iluminação. Então, nós temos tantos grandes segredos esotéricos né, que eram utilizados para treinar o discípulo nas montanhas de Vudã, nos mosteiros taoístas, com a criação do Tai Chi Chuan também, e com o emprego de artes marciais para o treinamento do discípulo taoísta. E o mesmo método, então, foi utilizado né, no mosteiro de Shaolin, já com a fusão do pensamento budista. Então esse pensamento budista, né, ele foi incorporado ao taoísmo chinês, dando o chamado budismo chan Essa palavra chan vocês não conhecem muito, mas quando essa palavra chan ela vai para o Japão, levada pelo monge japonês que saiu do Japão em mil duzentos e alguma coisa chamado dojé, ele sai do Japão e fica praticamente uns dez anos no mosteiro do Shaolin aprendês no budismo chinês e quando ele leva esse budismo shan para o Japão, na língua japonesa, essa palavra chan ela é a palavra zen. Então, para nós aqui no Brasil, né, nós estamos mais acostumados a falar a palavra japonesa zen, ok? Então, budismo zen. Mas não podemos nos esquecer que a origem do budismo Zen é exatamente no mosteiro de Shaolin, na China, né? que é levado ao Japão por Dojen por volta de 1200 e alguma coisa aí, que este monge funda um mosteiro Zen no Japão. Né? Então é óbvio, pessoal, que todos os mosteiros, é óbvio que toda essa busca por transcendência e iluminação é a única. Uh, vamos ver centro básico da vida nos mosteiros. Os mosteiros são escolas iniciáticas, são escolas secretas naquela época. Eles não compartilhavam muito com o exterior. Eram escolas secretas onde aqueles que adentravam os mosteiros participavam de uma vida, né, bastante austera no sentido de buscar a transcendência e a iluminação, ou seja, o despertar do espírito, o acordar de nossa alma para essa vida terrena né? e para isso existiam estudos né das escrituras sagradas antigas do taoísmo do budismo né existiam as práticas de meditação os exercícios da projeção astral abertura de terceira visão tudo isso existia nesses mosteiros e eram escolas iniciáticas secretas tá então, a partir do momento que o monge atingia um grau de consciência de abertura, ele atingia níveis de conhecimento jamais imaginado por qualquer um que estivesse encarnado nas trevas da superfície desse mundo. Né? Então, não se esqueçam que esse é o único objetivo dos monges na China e dos mosteiros chineses. Se você gosta muito desse assunto, nesta semana, né? Uh, terça, quarta e quinta agora, né, os dias 20, 21 e 22 de abril, em nosso seminário nós vamos estar falando exatamente sobre os mistérios dos mosteiros chineses, né, dos mosteiros taoístas de Wudang e dos mosteiros Shaolin. Uh, na quarta-feira, amanhã, né, terça-feira, nós vamos falar sobre o surgimento do taoísmo na China. Nós vamos falar na Quarta-feira sobre os mosteiros de Wudang, no, no, na China Central, um lugar maravilhoso, belíssimo. E, e vamos falar na quinta-feira na, na na quinta sobre o mosteiro de Shaolin e, e os mistérios dessas duas escolas iniciáticas que, sem dúvida nenhuma, levaram muitos, muitos homens à transcendência e à iluminação. Para você participar, entre em nosso site, laeselfonseca.com.br. Faça lá sua inscrição e venha participar com a gente tá, desse nosso trabalho. E para quem quiser, ainda dá tempo, nós estamos com o nosso curso presencial de Tai Chi Chuan, que está no segundo módulo, que irá acontecer neste próximo final de semana, agora em nosso Ashram, aqui na cidade de Limeira. Se você ainda quer participar, ainda dá tempo, você pode participar, tem mais cinco módulos pela frente, um módulo cada final de semana por mês, e você estará aprendendo o Tai Chi Chuan, prática do Tai Chi Chuan e também você pode se formar instrutor de Tai Chi através de nossa associação e poder montar um grupo em sua cidade, dar aulas e seguir este maravilhoso caminho da prática oriental para o seu crescimento e o seu despertar espiritual. Então, venha fazer parte de nossa família, entre em contato conosco. E você também que está assistindo aí, dê um like aqui, né? Uh, Inscreva-se em nosso canal se você não está inscrito. Vamos compartilhar essas informações espirituais, esotéricas, e vamos fazer com que essas mensagens cheguem ao maior número de pessoas possíveis. É a única maneira de nós lançarmos luz nas trevas e na escuridão deste mundo e desse país. Ok? Esse é o nosso trabalho: lançar as sementes lançar as fagulhas de luz para que todos os mundos, todos possam acordar dessas trevas planetárias em que todos estamos vivenciando, ok? Então é isso pessoal, namastê, muita paz, muita luz a todos, muita paz.